Família Gurupi, salve, salve! Essa é a primeira etapa do Giro do Continente de Skateboard. Vamos que vamos! Cidade de Gurupi, de parabéns! Uma das melhores pistas aí, ó! Tá aí, prefeitura, brigadão! Retomada a pista pra galera! Estamos muito satisfeitos, vamos que vamos! Salve, salve! Mano, muito style, velho. Vamos se juntar. Eu também vou sair nessa, hein, mano. Cola, cola, moleque.